Inicialmente falaremos sobre a cultura dos celtas e druidas. Professor João Ricardo, quem eram e onde viveram os celtas? O termo celta, ele vem de um termo grego que é keltoi, que se tornou celta. Os gregos, eles chamavam de keltoi todos os povos que viviam acima dos Alpes. Então, celtas, eles são os povos que viveram na região do sul da Alemanha, na Suíça, Bélgica, França, Espanha, Portugal, Inglaterra, Irlanda, Escócia, ou seja, toda a Europa Ocidental. Então, a gente não pode, quando a gente fala de celta, a gente não pode falar sobre de uma nação celta, um reino celta, porque na verdade nunca houve um reino único celta. Mas quando a gente fala de celtas, a gente está falando de uma cultura específica. E essa cultura, ela é a cultura da Europa Ocidental, que veio desde a pré-história, desde o que a gente chama de Idade do Bronze, até o começo da nossa era agora. Então, essa é a cultura celta. Certo. A cultura celta, ela tem os druidas. Qual a diferença entre os celtas e os druidas? Bem, quando a gente fala dos druidas, a gente está se referindo sobre... Na verdade, assim, é uma casta sacerdotal dos celtas. Na verdade, é até complicado falar casta sacerdotal, porque a gente associa com o comportamento religioso. Mas os druidas, eles eram mais do que isso. Então, a gente poderia falar que eles eram a casta intelectual dos celtas. Por quê? Os celtas, eles tinham um comportamento tribal. E, como todas as outras tribos, existe uma tendência com o tempo que inicialmente a tribo, todas as pessoas da tribo desempenhavam as mesmas funções. Os homens caçavam, guerreavam e as mulheres cuidavam da aldeia, cuidavam da tribo e cuidavam dos filhos. Mas em determinado momento, isso é praticamente universal, praticamente todas as tribos aconteceram isso. Num determinado momento, algumas personalidades, alguns indivíduos começaram a se destacar por conta do parapsiquismo que eles tinham. E, de acordo com esse destaque, a pessoa ela percebia que ela tinha que se dedicar àquilo para desenvolver. E, nesse sentido, ela precisaria parar de desempenhar as mesmas funções que as outras pessoas. Então, ela tinha que parar de caçar, parar de guerrear, para poder se concentrar no desenvolvimento parapsíquico. Então, nesse sentido, a classe dos sensitivos pode-se dizer que foi a primeira divisão de trabalho na sociedade. Isso é, na maioria das tribos, das sociedades tribais, é assim. Nos celtas também foi assim. Então, os sensitivos, eles tinham que desempenhar uma função social diferente daquela que toda a população em geral, realizava, para que eles pudessem se desenvolver. Nisso, começaram a surgir esse grupo dos druidas. Mas, o que os druidas faziam? Eles eram os historiadores dos celtas. Só que como eles não registravam o texto, eles memorizavam. E eles contavam a história do povo celta através de poemas, músicas, canções, parábolas. Então, eles eram responsáveis por criar essas poesias, canções, etc. E transmitir também. Eles eram os cantores. E isso tudo para preservar a história. Eles criavam e sustentavam e aplicavam as leis. Então, pode-se dizer também que eles eram os juízes, legisladores, etc. Mesmo em tempos de guerra, os druidas, eles eram as únicas consciências, consciências ali, que elas tinham permissão para transitar, entrar no território inimigo, sair. Ninguém encostava nos druidas, até porque a população em geral tinha medo deles. Então, ninguém encostava neles. Dessa forma, eles começaram também a fazer o papel de diplomatas, de chanceleres, porque eles entravam no território inimigo, iam lá conversar com outra tribo. Então, tem esse aspecto também. Eles dominavam, eles detinham o conhecimento dos celtas sobre medicina, sobre as forças da natureza, sobre astronomia, cura. Então, assim, eles concentravam o conhecimento da cultura celta. Como é que a gente pode traduzir para o internauta a visão que eles tinham de Deus ou de uma força superior, de uma consciência superior? Na verdade, eles se desenvolveram da mesma forma que praticamente todas as outras tribos. Como é que uma sociedade tribal desenvolvia isso que a gente chama de aspecto religioso?
Ou espiritual, né? Ou espiritual, ou enfim. Sem intermediário. Sim. Então, como é que se desenvolveu isso? No início, as tribos tinham o seu sensitivo, que no caso do céu seriam os druidas. É, esses druidas, eles estabeleciam comunicação entre os vivos e os mortos, entre as consciências e as consciências. E essa comunicação era muito natural, era muito... eles não tinham dúvida a respeito disso. Eles tratavam as consciências extrafísicas e as consciências intrafísicas da mesma forma. Todos faziam parte da tribo. Então, e quem fazia essa intermediação entre consciência e consciência eram os druidas. O que acontece? No momento em que um grande líder ou uma grande personalidade morria, dessomava, a população começava a fazer homenagens e algum tipo de adoração a essa personalidade. Com o tempo, essa personalidade ela ganhava, dentro da mitologia daquela tribo, um aspecto de preponderância e acabava sendo considerado o protetor da tribo. Então, essas consciências extrafísicas que acabavam se tornando protetores da tribo, com o tempo, elas começavam a ser vistas como divindades. E eles tinham uma visão, aquilo que a gente chamou de visão politeísta, eles tinham várias divindades, ou seja, várias consciências que atuavam como protetoras deles. Na medida em que uma tribo se destacava, conquistava os outros e expandia seu território, expandia sua influência, eles também levavam o conhecimento e o culto às suas personalidades principais. Então, é dessa maneira que se constituíam as divindades, e as celtas são da mesma forma. Em termos de desenvolvimento parapsiquismo, como é que eles atuavam desenvolvendo a questão do parapsiquismo? Assim, questão de informação, sensitivos. Informação escrita sobre isso você tem pouco, então a gente tem que buscar até em outras culturas informações sobre isso. Mas o que a gente faz no levantamento é que os druidas, do ponto de vista parapsíquico, eles tinham três níveis de iniciação. Os druidas principiantes, aqueles que estavam iniciando a formação deles, eram os bardos. Os bardos que depois na Idade Média foram associados aos músicos, aos cantores, mas os bardos celtas também cantavam. Então, o primeiro nível de iniciação eram os bardos. E um druida ele ficava em média 12 anos se desenvolvendo como bardo. A principal função dele, nesse sentido, era decorar a história da tribo e a história da cultura celta, as mitologias, os mitos. Então, para ser formado bardo, ele tinha que decorar pelo menos 350 contos. Então, tinha todo um trabalho de memória e de cabeça. O principal aspecto desenvolvido por um bardo era a memória. Mas, na medida em que ele começava a contar a história do passado, ele evocava aquele passado e evocava as consciências extrafísicas também. E, no desenvolvimento dele, ele começava a perceber essas consciências e ele começava a interagir com elas. Aí, nesse momento, ele se tornava um vidente, né? Que é o finid, que é o segundo nível de iniciação. Esse segundo nível já era um nível que se o indivíduo que estava em formação, ele fazia as evocações das consciências extrafísicas, e ele estava lúcido para aquilo e começava a interagir. Então, ele passava para o segundo nível de iniciação no momento que ele tivesse maior experiência em fazer essa intermediação entre os vivos e os mortos. E quando ele dominava esse processo do segundo nível de iniciação, ele chegava no terceiro nível. O terceiro nível de iniciação é aquele que, a rigor, a gente chama de druida. Então, o druida ele é uma personalidade que está no terceiro nível de iniciação dessa escala iniciática dos celtas. E o druida ele era reconhecido como uma pessoa que transitava entre os mundos. Ou seja, ele tinha já um nível de domínio maior sobre o transe parapsíquico, ele conseguia entrar em transe, se comunicar com maior facilidade, e ele tinha desenvolvido já a projeção consciente. Então, tem lendas, tem contos dos celtas em que, por exemplo, um rei chamava o druida e falava assim, ó, o negócio é o seguinte, aquela tribo vizinha vem atacar a gente. Eu quero que você saia do corpo, vá até lá e me diga quantos soldados tem no exército dele. Aí o druida ia lá, saía, via, voltava e contava para o rei. Então, o desenvolvimento parapsíquico dentro daquilo que a gente chama de druidismo, ele tinha essa escala, mas no meio do caminho, lá já pelo segundo nível de iniciação, alguns druidas se especializavam, por exemplo, em curas. Então, era aquela história lá de
caldeirão, de poções mágicas, essa história vem toda dos celtas. Mas, além disso, eles também faziam curas com imposição de mãos, com energização. Os druidas também, eles eram responsáveis por aquelas atividades que a gente chama de oraculares. Então, todo o processo de previsão do futuro, orientação das tribos, orientação dos líderes militares, também quem fazia tudo isso eram os druidas. Então, do ponto de vista parapsíquico, eles tinham desenvolvimento, eles reconheciam, por exemplo, que todos nós vivemos múltiplas vidas, então eles tinham um conhecimento sobre a realidade parapsíquica, assim, razoável. A gente pode fazer um paralelo entre os druidas e os cátaros? Pode sim, na medida. Tem uma relação sim, parecida? Porque os dois habitaram na mesma região, né? Os cátaros são um povo que, um grupo, uma ideologia que se desenvolveu no sul da França, no século XII, século XIII, século XII, século XIII. Exatamente no final do processo dos celtas, né? Seria isso? Não, os celtas são anteriores. São então mil, bem anteriores. É, né? mil e tantos anos antes. Mas os celtas viveram na mesma região. E a base da formação da cultura daquela região é a cultura celta. Então, sim, sem dúvida, algum nível de influência sobre o catarismo os celtas tiveram. Uma pergunta assim, que o internauta deve estar se perguntando em relação a como esse tema surgiu para você. Como é que você começou a pesquisar esse tema? Olha, eu sempre tive interesse, afinidade com a cultura celta. Desde novo, quando eu escutava uma música celta, aquilo mexia comigo, assim, porque assim, despertava um sentimento de saudade, mexia comigo. Toda vez que eu via um filme que tinha... Você se vê, então, um ex-celta? Eu não sei. Um ex-druida? É difícil falar, afirmar assim categoricamente, mas é uma cultura que tem muito apelo para mim, mexe muito comigo. Então, a gente foi pesquisando, foi encontrando alguns elementos e... Alguns sinais. Mas é uma cultura que me interessa bastante. E assim, em termos de legado, o que a gente pode deixar dos celtas, dos druidas? Qual o legado que eles deixam para a humanidade, para o aluno que vai fazer o curso que você está montando? Os celtas, eles, junto com os gregos, com os romanos, eles são os pilares da formação da cultura ocidental. Tudo aquilo que a gente conhece por música na Idade Média, o trovadorismo, aquela história dos menestréis, veio da cultura dos bardos, que eram druidas. Toda aquela história que, assim, o que a gente lê em livros, filmes, etc., que são livros de história de cavaleiros medievais, tudo isso vem também de uma origem céltica. A música, a influência da música celta, influenciou vários aspectos da música no mundo ocidental. A cultura celta, ela influenciou a formação de vários países. Por exemplo, alguns países... algumas regiões atuais que têm influência céltica. Escócia, Irlanda, País de Gales é o oeste da Inglaterra, o oeste da França, aquela região da Bretanha, no oeste da França. Então, o norte de Portugal e o nordeste da Espanha, que é a Galícia, também. Então, toda a cultura ocidental tem influência celta. Isso aí chegou até nós. Por exemplo, toda vez que você pega e vê um filme desses atuais, como, por exemplo, O Senhor dos Anéis é um filme atual, mas que toda a mitologia do livro é baseada em contos e lendas célticas. Então, a gente pode extrair, professor, a questão da espiritualidade, a questão da artística e a questão cultural. Mas o mais importante aí seria a questão parapsíquica, a questão espiritual. O enfoque que nós estamos dando é esse, né? Porque os druidas, em comparação com outros grupos na mesma época, eles tiveram um destaque, eles tinham um papel lúcido com relação ao parapsiquismo, e a visão deles, o paradigma deles, era interessante. Eles lucidamente reconheciam que todas as pessoas viviam múltiplas vidas, que havia um desenvolvimento de uma vida para outra. Eles tinham noção, por exemplo, o líder celta que organizou a resistência celta ao imperador ditador, né, o ditador Júlio César romano, e quando ele foi feito prisioneiro, ele disse que ele estava... Aquele aprisionamento, ele estava, de alguma maneira, pagando por erros que ele cometeu em outras vidas. Então, você veja, eles tinham noção também do que a gente chama de karma, de holocarma. Interprisão. De interprisão. Então, o paradigma que eles usavam para explicar o parapsiquismo, ele se destacava com relação a outros da época.
E muito do nosso pessoal aqui, muita gente do nosso pessoal da Conscienciologia, que atualmente mexe com parapsiquismo, já teve vida, já teve experiências entre os celtas. Interessante. Como é que foi esse processo de perseguição? Por que eles foram perseguidos? Os druidas? É. Os druidas, por todo esse papel que eles tinham, eles eram os juízes, professores, historiadores, eles eram conselheiros. Então, toda a parte intelectual da cultura celta, o coração da cultura celta, ou melhor, o cérebro da cultura celta, eram eles. Quando Júlio César e depois os imperadores subsequentes tentaram controlar e dominar os celtas, toda a resistência, mesmo militar, contra os romanos, era organizada pelos druidas. Eles tinham livre trânsito entre as tribos, eles se deslocavam, eles viajavam muito, vários deles eram itinerantes. Então, a articulação da resistência celta, quem fez foram os druidas. Então, os romanos, para conseguir estabilizar a província da Gália, da Britânia... Até para impor a escravidão em si, né? Também. A cultura romana é uma cultura escravagista, então eles também faziam isso. Mas como eles depois que dominaram onde é hoje Espanha, França, Inglaterra, eles queriam estabilizar aquelas províncias. E para fazer isso, eles tinham que minimizar a influência dos druidas. Então, os romanos fizeram uma perseguição grande e extensa com os druidas. Isso prejudicou muito a transmissão do conhecimento deles. Assim, nesse curso você vai falar sobre isso, a questão vai fazer um paralelo entre a Inquisição Romana e o processo da perseguição contra os celtas? Dá, né? É diferente, né? É diferente, mas de certa forma dá, né? Essas perseguições todas têm atores em comum, né? Mas a forma de Júlio César foi diferente. A forma era diferente. Ele absorveu a cultura, foi isso? Isso, é diferente porque a cultura romana era uma cultura politeísta e é uma cultura que ela tinha um nível de ecumenismo. Ela era muito mais ecumênica. Na verdade, assim, quem inventou a intolerância religiosa foram as religiões que surgiram no Oriente Médio ali, né? Certo. Então, a religião judaica, islâmica, o própria cristã, essas são as grandes religiões intolerantes. Os politeísmos da antiguidade, politeísmo mesopotâmico, egípcio, grego, romano, eles eram ecumênicos. Então, eles não acabavam, eles não abortavam as outras culturas, eles absorviam. Era diferente do que os católicos fizeram. E nesse curso você vai falar também sobre as lendas arturianas? Sim, vamos falar, porque depois que o catolicismo ocupou toda a Europa, eles continuaram a repressão aos druidas. E os druidas, para preservar alguma coisa da cultura celta, eles se tornaram os músicos, os cantores. Então, os bardos dos celtas se tornaram cantores e eles iam de vilarejo em vilarejo cantando músicas e através dessas músicas eles continuavam repetindo e passando para frente a cultura celta. Se alguém viesse cobrar eles falavam, não, só estou cantando. E era um meio de fazer um rapó. Era um meio de preservar a cultura. E o que a gente chama de lendas arturianas são um conjunto de histórias que eram contadas por esses menestréis, esses bardos, sobre uma personalidade específica, que a gente chama de Arthur. E essa personalidade ela teve um papel importante na cultura celta, na cultura dos bretões, mais especificamente. E essa personalidade, ela era um herói, ela era um ícone na época. E por isso ela foi propagada e transmitida. E no século XI, século XII na Europa, que se criou essa lenda, as lendas arturianas, aquela história da Távola Redonda, do Santo Graal, aquela história toda, mas com base numa personalidade que viveu na Inglaterra do século VI. Então, fundamento. Quando a gente fala nas lendas arturianas, a gente está tratando de maneira semi-mítica de uma personalidade real que viveu no século, entre o século V e o século VI na Inglaterra. E dentro desses mitos existe o famoso Mago Merlin. Sim, o Mago Merlin. Esse Mago Merlin existiu mesmo? Mago Merlin, pelo que consta ali, era contemporâneo de Arthur. As lendas arturianas dizem que ele foi o preceptor, que ele educou o Arthur. Pode ser, tem uma certa possibilidade de ter acontecido, mas essa relação entre as personalidades da época é difícil de precisar. Agora, Merlin, ele depois, para a Idade Média, para todas essas lendas arturianas, ele representava a figura do druida.
Então, toda vez que o pessoal fala do Mago Merlin, etc., que era um mago que fazia encantamentos, está falando de um druida. Então, o Mago Merlin, para a gente, quando a gente vai olhar, ver um livro, um filme, uma história, um conto sobre as lendas arturianas, quando a gente está vendo o Mago Merlin, a gente está vendo o arquétipo do druida da antiguidade. Então, todas as práticas, por exemplo, a lenda do rei Arthur diz que o pai de Arthur, que era o Uther Pendragon, ele se apaixonou por uma rainha da época, que era a Igraine. Essa Igraine, ela era a rainha, era a nobre que vivia no castelo do Tintagel. E o pai do Arthur, que era o Uther Pendragon, se apaixonou por ela. Só que Igraine era casada, ela tinha um marido dela. E Uther Pendragon chamou Merlin e falou para ele, eu quero Igraine para mim. E o Merlin, na lenda arturiana, fez um encantamento em que o Uther Pendragon ficou com o rosto igual ao do marido da Igraine. Aí ele foi até o castelo, liberaram a entrada dele, ele entrou, teve uma relação com ela e da relação dele com a Igraine nasceu o Arthur. Então, até a história do nascimento do Arthur, ela envolve alguns elementos, vamos dizer assim, parapsíquicos e místicos, míticos também. Mas a personalidade do Merlin, ela tem relação com isso tudo. É isso, a gente vai aprofundar tudo isso no curso, né? Mas no intuito ainda de dar alguns toques, as pitadas para os internautas poderem comparecer ao curso, que o intuito dessa entrevista é esse, gostaria que você falasse um pouco sobre Stonehenge e qual a relação de Stonehenge com o parapsiquismo. Stonehenge é uma construção megalítica, que chama, que é a construção com pedras grandes, que ela é localizada no sul da Inglaterra. Ela não é a única, tem diversas, assim, eu não sabia dizer quantas, mas são muitas. Na Inglaterra? Inglaterra, principalmente Inglaterra, Irlanda, Escócia, mas também na França tem alguma coisa disso, no nordeste da Espanha tem alguma coisa disso. Então, toda essa região dela dos celtas, na época do período neolítico, que seria que é uns 6 mil anos atrás, essas construções elas eram feitas. E evidencia a presença dessa cultura. Da cultura. É um dos indícios. Apesar de ser difícil encontrar nos livros, né? Desculpe. Sim, mas um dos principais indícios da antiguidade dessa cultura são essas construções megalíticas. E Stonehenge é a mais conhecida, até porque ela é a que está mais intacta, é a que está mais preservada. Para que, que era usado essa estrutura de pedras? Para que, que ela era utilizada? Ela era utilizada como calendário, ela marcava as datas do ano, era utilizada também para fazer rituais e comemorações religiosas, comemorações de datas, os festivais. Os celtas tinham muito isso de fazer festival de primavera, festival de verão, e o ponto de encontro deles eram essas construções megalíticas, essas pedras. Então Stonehenge é um marco aí do início da cultura celta. Professor João Ricardo, assim, qual a sua palavra final para convidar o internauta para o curso? Eu acho que assim, tem muita gente que tem afinidade com a cultura celta. Tem muita gente que escuta a gente falar da cultura celta, que escuta música celta e gosta muito. Então, para essas pessoas que têm interesse, elas se identificam com essa cultura, vale a pena aprofundar o tema. A gente está fazendo preparando uma aula interessante, vai até colocar uma música celta, a pessoa fazendo um trabalho de rapport, tem muita imagem, o pessoal vê imagem de regiões que a cultura celta viveu. Então, assim, para quem sente que tem afinidade com essa cultura, vale a pena fazer essa imersão. A gente está preparando um material legal e a gente espera poder contribuir. Eu acho que é uma oportunidade rica para quem tem esse interesse nessa. Muito bom. Professor João Ricardo, muito obrigado pela entrevista e parabéns pela pesquisa. Legal, agradeço.